galera do YouTube, Marote com vocês novamente. E bom, o que vocês acabaram de conferir aí foi nada mais nada menos do que o momento, a cutscene, quando o seu personagem no Spore, no estágio de criatura, passa pro estágio tribal. Bom, o que aconteceu nesse vídeo? Eu gravei o final do estágio de criatura, minha criatura evoluindo, e a minha intenção era cravar só um pouquinho da criatura e parar de gravar e voltar a gravar só quando ela começasse a voltar para o site de Brawl. Eu meio que fiz isso, mas encontrei um monte de coisa pelo caminho, acabei me enrolando todo e acabou que o vídeo ficou muito ruim e eu tive que parar de gravar. Só deixei essa parte porque eu acho que é uma cutscene importante e tudo mais, quando a criatura vai pro estágio tribal. E bom, esse vídeo vai ficar bem curto, tipo um minuto e pouco, só pra avisar isso. Bom, não sei, porque eu fiquei tipo uns 15 minutos gravando o gameplay, só que não deu, ficou ruim o vídeo, então tudo bem. Mas é isso aí, não percam o... porque não tinha mais nada pra falar do estágio de criatura mesmo, então eu nem liguei. Já tinha explicado tudo e sei lá. Bom, é isso aí. Se você gostou do vídeo e quer conferir mais gameplays de Spore em português, não se esqueça de se inscrever no meu canal e dar um joinha no vídeo e comentar. E se você encontra uma referência a um filme bem famoso, antigo, mais famoso nessa animaçãozinha da criatura, comente aí embaixo se você encontrou. Se você não encontrou, comente também. E é isso aí. Só isso que eu queria falar? Só isso que eu queria falar. No próximo vídeo eu vou falar mais do estágio tribal. Então é isso aí. Falou e tchau!